Relembro sua história gloriosa. Nos idos de 76, nascia o tricolor dos tricolores que fez nossa cidade e estado se encherem de orgulho. Octa catarinense, campeão brasileiro 2 vezes, coisa que só a gente tem. Tudo isso graças à nossa maior força, uma nação que joga ao nosso lado há 50 anos. União do preto, branco e vermelho que forjam e dão vida a esse manto. A nova camisa tricolor é uma homenagem aos 50 anos do Jack. Uma camisa que celebra a vida de quem nasceu campeão.